Ora, cá estamos eu e a Lola para fazer a receita extra de confinamento que temos aqui acordada fazer ao fim de semana. Vocês escolheram o bolo formigueiro para fazer esta semana. Eu devo-vos a escolher entre umas bolachas e um bolo. Vocês escolheram um bolo, depois devo-vos a escolher entre o bolo formigueiro e outro, e vocês escolheram o bolo formigueiro. Portanto, é esse que vamos fazer. É um bolo simples e é um bolo saboroso e um bolo divertido. O que nós vamos fazer basicamente é um bolo de iogurte simples. Portanto, quem não quiser fazer um bolo formigueiro pode fazer na mesma esta massa e não juntar nada e fazer um bolo de iogurte simples. Se quiserem, em vez de juntar o granulado de chocolate, que é o que nós vamos juntar a esta massa para transformar este bolo num bolo formigueiro, ele vai ficar a parecer que está cheinho de formigas. Podem também juntar esse mesmo granulado, mas colorido. Vou-vos já dizer que muitos desses granulados coloridos não vão funcionar tão bem, porque há alguns que debotam e depois fica assim, como dizer, estranho. Eu não vos vou saber dizer quais os granulados coloridos que vão funcionar bem ou vão funcionar melhor ou menos bem. Por isso, olhem, se quiserem, arrisquem. Eu agora vou tratar é do meu formigueiro clássico. Ora, vamos então ao já clássico tour dos ingredientes. São ingredientes simples e bastante básicos de bolos: açúcar, farinha, ovos, óleo. Eu costumo usar óleo de girassol, iogurte. Este é um iogurte grego natural, mas podem usar um iogurte natural simples ou o iogurte que preferirem. Fermento e baunilha, eu uso esta baunilha em pasta, mas podem usar a baunilha que preferirem ou omitir a baunilha. E as formiguinhas, que é o que dão nome a este bolo formigueiro, que é este granulado de chocolate que muitas vezes se associa aos brigadeiros. Vamos começar pelo princípio que nos bolos é sempre pré-aquecer o forno, neste caso a 180 graus. Agora, para fazer a massa do bolo, vamos começar por separar os ovos. Vamos colocar aqui as claras para batermos mais à frente e aqui as gemas. Estas claras reservamos então e agora aqui às gemas vamos juntar os ingredientes úmidos. O óleo. Vamos juntar também o açúcar. Que já várias vezes me ouviram dizer que muitas vezes a gente considera um ingrediente úmido porque ele dissolve-se juntamente com os outros úmidos e o iogurte. Vou aproveitar também e colocar a baunilha, neste caso, como eu estou a fazer metade da receita, será o equivalente a mais ou menos meia colher de chá, mas podem fazer sempre a olho e dependendo do vosso gosto. E agora vamos bater isto aqui com uma vara de arames até ficar tudo bem misturado. Segundos mais ou menos depois, já temos aqui a nossa massinha. Não sei se na imagem conseguem ver alguns pontinhos pretos, são da baunilha. E vou juntar então agora a farinha e o fermento, que é meia colher de chá, porque eu estou a usar, vou fazer metade da receita. Então venho aqui e meço meia colher de chá. Já agora, estas colherinhas, cada vez que eu uso, alguém me pergunta de onde são da Tiger. Pronto, e agora que temos então os secos, juntos, vamos envolver delicadamente no resto da massa. A farinha está praticamente toda integrada na massa. Eu agora vou mudar de aparelho e em vez daqui da vara de arames vou passar para uma espátula e vou aproveitar e vou incorporar e envolver as nossas formiguinhas de chocolate. Pronto, agora esta massa só precisa das claras batidas em castelo. É exatamente o que vou fazer agora. Agora só nos resta então incorporar as claras na massa principal, envolvendo delicadamente, já sabem como é. E como viram, super, super simples de fazer. Se vocês tiverem os ingredientes pesados e tudo organizado, em 5 minutos fazem esta massa. Já sabem que eu costumo colocar sempre uma parte das claras.
esta primeira parte, sobretudo quando são assim massas densas, como é o caso desta, que é um bocadinho, serve para aligeirar a massa, equilibrar um bocadinho as texturas. Esta massa fica mais ligeira, mais fácil de trabalhar e depois as restantes claras já se incorporam mais facilmente. Eu vou cozer o meu bolinho nesta minha forminha que eu já usei outro dia e que batizei de forma do confinamento, porque é uma forma muito pequenina para fazer bolos pequeninos. Esta forma tem 700 ml de capacidade, eu nunca usei para fazer esta quantidade. Vou agora untá-la, vou untar com spray desmoldante. Vocês untem as vossas formas como for mais confortável para vocês. E vou ver, vou encher aqui, se vir que fica muito cheia de massa, o resto da massa que me sobrar faço um ou dois queques. Está aqui na forma prontinha para ir para o forno. Deu então para fazer aqui a forma, eu acho que está bem assim, não quis arriscar a encher mais, provavelmente até não teria havido problema, mas resolvi com o restinho da massa fazer um quequezinho para não arriscar. Programei 15 minutos, será mais ou menos o tempo que vai demorar a cozer o quequezinho, o bolo talvez entre uns 30, 35 minutos, eu depois já vos digo o tempo certinho quando tirar do forno, mas também queria deixar a sugestão, se vocês não quiserem fazer um bolo e quiserem fazer a massa só com queques, como veem funciona perfeitamente também e é uma ótima solução. O bolinho também já saiu do forno, esteve exatamente meia hora. Agora vou deixá-lo aqui descansar uns 10 minutinhos e depois desenformo. E parece-me que foi boa decisão ter feito o quequezinho e não ter colocado toda a massa na forma. Passaram então mais ou menos uns 10 a 15 minutinhos. Eu até já consigo tocar aqui na forma. Vêem como o bolo já até se solta. É super fácil também de virar e de manipular porque é muito pequenina a forma. E agora é só retirar e aqui está ele. Digam lá que não está uma beleza este bolinho. Eu vou deixá-lo simples, se vocês quiserem incrementá-lo, a caldinha de chocolate do vídeo desta semana, do bolo de banana mármore, vai ficar aqui muito bem, vai assentar que nem uma luva. Vão lá ver o vídeo e a caldinha se quiserem. Ora, vamos lá então sacrificar esta belezinha. Este barulhinho de fundo, não sei se estão a ouvir, é a Lola. Aqui está ele. Fica com um ar muito, muito divertido. E é um bolo saboroso. A massa é saborosa. Diz lá, Lola, o que foi? Também querias, era? Também querias? Não podes. Pronto. Agora só me resta aquela dentada da praxe. É ótimo.